É muito bom sempre termos em mãos dicas caseiras valiosas que sempre nos ajudam no dia a dia, não é mesmo? Principalmente se essa dica for eficaz em nos ajudar com a saúde. E uma das dicas mais pedidas por vocês aqui nas mensagens são em relação às dores articulares e musculares. Então, se você sofre com dores nas articulações, nos tendões ou com dores nos joelhos, por exemplo, tenho certeza de que você não vai querer perder esse vídeo. Olá, sejam todos muito bem-vindos ao nosso vídeo de hoje. Essa receita caseira de hoje é uma receita bem simples mesmo, mas muito potente para dar um fim nessas dores que tanto nos incomodam. Sabemos que com o passar dos anos podem ocorrer naturalmente o um maior desgaste em nossos ossos e músculos e, consequentemente, surgem as dores musculares e nas articulações. Mas também sabemos que, mesmo sendo um processo natural, o estilo de vida e a nossa alimentação também influenciam bastante. Você sabia que temos dois ingredientes perfeitos em nossas casas que, principalmente quando combinados, podem nos ajudar com o tratamento dessas dores e inflamações? Estou falando da combinação do sal com o azeite. Pessoal, essa receita, além de agir na inflamação, no inchaço e na dor, ela também vai estimular a circulação sanguínea e atuar na regeneração dos tecidos musculares. A combinação desses ingredientes, quando em contato com a nossa pele, vai agir como um potente relaxante muscular e como um eficaz anti-inflamatório natural, além de atuar para melhorar a circulação sanguínea no local e por isso essa receita é ótima para ajudar com o alívio das dores nos joelhos dores nas costas dores nas articulações e qualquer outra dor muscular diminuindo a dor a inflamação e o inchaço e como eu disse é bem simples o preparo vamos lá é só você colocar uma xícara de azeite de oliva dentro de um potinho de vidro com tampa adicione aos poucos uma xícara de sal e vai misturando aos poucos até que vire uma mistura Bem homogênea. Feche bem o frasco e deixe repousar por uma semana para que as propriedades medicinais fiquem bem concentradas. Após esse tempo, é só usar no local da dor. Meu marido usa muito essa mistura aqui em casa sempre que aparece aquelas terríveis dores nos joelhos. É só pegar um pouco dessa mistura e passar no joelho ou no local da sua dor. Faça uma leve massagem circular por cinco minutinhos. Deixe essa mistura agir no local por 20 minutos, que é o tempo ideal para que o organismo consiga absorver todas as propriedades desses ingredientes. E, se possível, enrole o local da dor com uma faixa enquanto espera o agir dessa receita em sua dor. Aproveite para repousar as pernas, os pés ou os joelhos durante esse tempo. Após esse tempo, pode lavar o local normalmente com água morna. Faça esse procedimento toda vez que sentir a dor te incomodar, e se você quiser, você pode repetir esse tratamento três vezes durante a semana como uma prevenção. Essa dica é realmente muito boa, pessoal, e o resultado não demora para aparecer, não. É claro que vai variar de pessoa para pessoa, mas aqui em casa, depois de uma semana de uso desse óleo no joelho, o meu marido já sentiu uma melhora bem visível, e depois de um mês de uso, não reclamou mais de dores. E agora só usa como prevenção. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero de coração que essa dica possa ser bastante útil para você e para a sua família. E se você gostou, deixa aquele joinha aqui no vídeo e um emoji de coração aqui nos comentários. Dessa forma, eu saberei que você esteve aqui comigo e que curtiu a nossa dica de hoje. Além disso, esse vídeo irá conseguir chegar na casa de muito mais pessoas que também estão em busca de uma receita caseira e eficaz como essa. Agradeço demais pela sua companhia e não esqueça de clicar em cima do sininho para sempre ser avisado de todas as novidades aqui do canal e nos encontrarmos aqui todos os dias. Um forte abraço e já espero por você em nosso próximo vídeo. Até mais!